Boa noite a todos, está no ar o Jornal, a voz do mundo aqui na cidade ativa, online, a nossa TV online. Gente, está acabando o ano aí, a gente tem que mais agradecer os internautas, né? Sem novidade nenhuma, não, mas a gente tem um carinho muito especial por vocês e nos acompanha há mais de quatro anos aí, ó. Ano que vem a gente faz cinco anos com a TV online ao vivo. Hoje com 42 grupos, passamos de 1 milhão e 900 mil pessoas no Brasil, e além de contar Portugal e Angola. Onde temos mais 40 grupos montados, né? Eu acho que é 18 grupos em Angola e parece que 22, se eu não me engano, em Portugal. E sem contar a América do Sul, quase toda que nos acompanha, né? Inglaterra, Estados Unidos, Japão, pelo Japão Show, que é uma novidade no Brasil também. A gente só estamos por causa da pandemia afastada com a nossa japonesa Marli aí, mas logo, logo está de volta e todas as programações ao vivo. Enquanto isso daí não vem, não acontece, eu. E meus diretores continuamos aqui na TV Online. Agora eu estudo em Budas Artes também, Araraquara, Ribeirão Preto, Salto, né? E minha diretora, me fala para mim onde tá o Bruno, minha diretora. Me chama o repórter, o repórter mais famoso do Brasil aqui, o oh, repórter Robert. que vem andando o mundo todo, que fica gastando meu dinheiro. Bruno Delúcio. Boa noite, Roberto. Boa noite aí, todos os amigos da cidade de Volar, A né? nossa TV Online, né? Mais uma vez aqui, estamos ao vivo no Jornal Voz do Mundo, o jornal mais comentado do jornal aí que atravessa fronteiras aí do Brasil, né? Do planeta todo, né? A gente sempre está aqui conectado ao vivo, todos os dias aí, às 19 horas, para trazer aí notícias e informações, né? E. Essa é a nossa TV Online, é, o nosso jornal a Voz do Mundo, né? Então é a TV aí que mais cresce aí no Brasil e no mundo, né? Quero agradecer a todos os amigos internautas aí, boa noite a você, boa noite aí a todo mundo aí de Embu das Artes, né? Estamos aqui em Ribeirão Preto também e boa noite também a toda a região de Ribeirão Preto que está sempre também conectados com a gente aqui, Araraquara, Rio Claro, é, enfim, né? Toda a região do interior paulista aí, né? Então. E Budas Artes também, aí nos acompanha muito também, né? bom da Serra, Juquitiba, Itapserica da Serra, então toda aí a região, Cotia, enfim, né? Toda a região aí é, de Budas Artes né? que sempre aí nos acompanha, né? Então essa é a nossa TV aí que mais cresce. É, bom, não sei contar que a gente tá com audiência imensa aí em Angola e Portugal, hein? Com certeza. Nós estamos estourando lá, tem o um pessoal, tem uma, uma moça lá, eu não recordo muito bem dela, não, o nome dela. Mas ela sempre está divulgando nós lá nos grupos também, onde nós temos os grupos, né? Ela compartilha com a gente lá e sempre dá um carinho muito especial. Eu acho deixa, deixa eu ver se eu consigo aqui localizar, que eu já vou falar. Ah, tá. É a Manuela, a Manuela sempre manda para nós recados, né? Manuela aí sempre está com a gente aí também lá de Luanda, capital da Angola, uma das capitais mais bonitas que existe, que sempre teve, né? no toco, né? Ganhou até da própria Dubai. Né? mas apareceu Dubai aí ela fica em segundo mas é uma baita de uma capital que tem valores né com com os certeza, pessoal Pedro. de lá os angolanos com como diz com certeza é, agora, ah, aí agora deixa eu cortar mal você Bruno e mandar um abraço também ao Mário Durão né grande, grande amigo Mário. Lá faz um trabalho muito bonito com os jovens presidente da Juventude lá do Trabalho que logo logo estamos fazendo uma, algumas reportagens dele também e trazendo o trabalho dele para o resto do mundo né sim sim ele que é um socialista né é, que é presidente aí da associação aí dos, dos jovens unidos e solidários né que faz um trabalho muito grande na população né não só nos jovens mas toda a população como um todo né ajudando as pessoas aí a, a levar mantimentos a, a levar aí os, os itens necessários aí para as pessoas, né, que sabemos aí que tem uma parte que t é, está muito afastado muito afastada aí é, da cidade, muito afastada do centro e sabe que o acesso é muito difícil, é, tanto para ele chegar e tanto para as pessoas também irem para outro lugar, para e é, buscar mantimento para emprego, enfim, né, para outro, outro tipo de situação, né. Então ele faz um trabalho nesse sentido, ajudando as pessoas aí menos favorecidas, né, as pessoas mais necessitadas, então é, esse trabalho aí dos do Jovens Unidos Solidários aí, há muito tempo aí ajudando as pessoas, né. Então parabéns aí ao Mário Durão e toda a sua equipe. É, e contando também com o presidente da República, João Lourenço, né, é, ele tem um apoio total do presidente da República, onde leva alimentos, que nem o Bruno falou aí, para toda a população de Angola. É um trabalho muito bonito é, medicação, essas coisas todas. Parabéns ao presidente João Lourenço pela iniciativa desse projeto com os jovens. Para nós é muito interessante, porque lá tem muitas pessoas que estão, que perderam um pedaço do pé, um pedaço da mão por causa de granada, de tiro, essas coisas, né? Porque lá foi uma área muito que foi muito guerreada e deixaram muita bomba ainda, então a pessoa passa e acaba perdendo uma parte do corpo. E o presidente ajuda muito esses militares, né, ex-militares aí, onde tem esse problema, falta de um braço, da perna. Então, parabéns a ele, ao presidente da República, João Lourenço da Angola. Né? Com certeza, né? Então é um trabalho muito grande, né? Sabe que é um trabalho difícil, mas é um trabalho muito grande, é um trabalho muito bom aí para amparar essas pessoas aí que estão muito afastadas. Então é um trabalho aí maravilhoso aí, que sempre estão aí ajudando a, as pessoas, né? Então parabéns aí ao presidente e a toda a sua equipe aí por detrás também, que dá um apoio total aí para... Os, é, os, os socialista aí do é, da, que faz aí, né? Que faz aí ajudando as pessoas, né? Então é, é um verdade. trabalho muito grande. E tem Ô, recadinhos aqui, a Josefa Badu tá dizendo que boa noite. Boa noite, José, um grande beijo pra você, Maceió, né? Eu nunca acerto o nome. É Alagoas. Alagoas. Alagoas, Alagoas, lá é verão o ano todo, né, Josefa? Obrigado, Josefa. Logo, logo eu e o Bruno vamos aparecer na sua casa aí pra tomar um café. Com certeza. Não sabemos quanto, mas <laughs> aguarde-nos. O Bruno, ontem, nós tivemos uma audiência muito grande também, que passamos de um milhão de pessoas vendo, né? É lógico que nós compartilhamos na Cidade Ativa Online. Foi a Estrela de Belém, a conjunção entre Júpiter e Saturno. Os dois maiores planetas do Sistema Solar se alinharam na segunda-feira e formaram a chamada Estrela de Belém, que pode ser vista em algum lugar a olho nu. Por que nós divulgamos isso daí? Isso daí acontece de 800 a 800 anos, né, Bruno? E foi uma repercussão muito grande na TV Online. Tivemos mais de um milhão de visualizações é, dentro da Cidade Ativa Online. Nós deixamos rodar lá, porque na hora das 19 horas nós estava com o jornal A Voz do Mundo, Polícia 100%. Me desculpe, Polícia 100% e depois, de Polícia 100%, entramos com o futebol, né? Onde teve Corinthians e. Corinthians e Goiás, Goiás, Goiás. então, Goiás. mas nós deixamos lá em aberto e fomos mais de 1 um milhão e 100 mil pessoas visualizando, ou a gente pegamos as imagens da NASA e foi em tempo real, né, Bruno? Foi muito importante isso daí, né? Nós vimos que deu um resultado muito grande também. Foi bacana, foi muito legal aí, né? Você que já é a segunda vez, né, que você presencia não, não, esse fenômeno. Não, não, foi, não, não tanto, não tanto. <laughs> <laughs> a gente vai, antes de começar a reportagem, nós queria falar um pouco do mês de dezembro. Então, eu juntei o Bruno aqui, né? A gente tem que agradecer a todos os internautas que nos acompanham. Oi, enche de lágrimas, gente. Não é por causa de nada, não. É por causa do carinho que eu e toda a minha equipe tem por vocês. Hoje nós temos só no Brasil um milhão, mais de 1 um milhão e 900 mil pessoas. Não é à toa. Então, nosso trabalho foi bem reconhecido. E aí começamos a montar grupos fora do Brasil. E está dando um resultado muito grande também. E aí, com o correr do tempo, trouxemos uma programação do Japão Show, onde tem programa, a, a divulgação em japonês. Também deu um resultado enorme para a gente. Nós temos no Brasil 2 milhões e meio de Sansei e Nisei, e o japonês que tem por aqui, que sempre nos acompanha também. E fizemos algumas reportagens com a Marli. Ao decorrer do tempo, nós ia fazer uma. Uma, um, um comentário, um, um vídeo de tudo, mas eu, com poucos diretores que temos por causa da pandemia, o Bruno está com dois lá, eu estou com três aqui, então a gente acabou não fazendo, mas a gente podemos falar também a respeito disso. Então, graças a vocês, internauta, nós temos recorde de audiência. É, gospel, talento, gospel, mulher extraordinária, somos mais. É, o melhor de sábado, é, saúde ativa, liderança dos bairros, polícia 100%, é, jogos, games. É, fala um pouco aí também, Bruno. Deixa Há eu falar sozinho. Várias, né? Várias programações aí, né, Roberto? Como você, você disse aí. Tem o um ponto de vista também, que é na segunda-feira, é, Polícia 100%, né? Na terça-feira é o jornal Voz do Mundo. Na quarta-feira era o Somos Mais, né? Somos Mais. Na quinta-feira aí, é Talento Gospel. Na sexta-feira, Mulher Extraordinária. No sábado aí, é, o, o melhor de sábado aí com a Giovana, né? O melhor do forró tal. Teve também o. O Boca no Trombone também. Boca... Vai voltar, boca... né, Bruno? Vai boca voltar. Boca no trombone se Deus era, ba... era bacana também. <laughs> era muito legal de fazer o Boca no Trombone. As pessoas mandavam aí as suas reclamações, né? E a gente vai lá e falava tudo, né? Era, era bem bacana, né? E tinha também Saúde Ativa tem Saúde Ativa também. Se não me Cont... era no Pontinho gourmet. Pontinho Gourmet, Pontinho Gourmet. Aperta Start, pontinha. que vai voltar também game, com toda a força. O game. game. O game deu, aperta start também. Então, e o, o Japão show, né? O Japão Show e liderança nos bairros. Isso, então, então a, gente, a gente ainda tem mais umas programações que vai lançar, mas eu quero trazer umas programações também em espanhol e o nosso português. Porque o nosso português? Nós estamos fazendo um trabalho muito grande entre Portugal e Angola e aonde é vamos trazer reportagem de Portugal e Angola também, que é a cidade de Luanda. Então a gente está com um trabalho muito maior a partir do ano que vem, né? E sem contar que vamos colocar mais três programações logo na, na, nas primeiras, nos primeiros. É, meses de, de 2021, Eu já tem umas programações em vista, onde vamos fazer um trabalho em Angola, outro em Portugal também. Vamos também trazer aqui para o nosso Brasil é, juventude online, é, religiões, onde vamos discutir religiões e Direito do Povo, onde os advogados vão estar aqui presente ao vivo, né? Então a gente tem que agradecer a muito, né? por acaso. E para agradecer em nome de todo o meu povo, eu só queria falar um pequeno verso para os nossos internautas, antes de começar as programações, porque tem pessoas que não ficam até o fim e não sabem o carinho e o amor que nós temos por eles, né? Que o menino Jesus ilumine o Natal com a esperança dos dias melhores e momentos especiais em sua vida. Que ele ilumine sua família para que jamais esqueçam que a compreensão é a base de tudo. Que este Natal seja mais do que uma festa, seja a celebração de um recomeço, cheio de paz e amor entre os homens de boa vontade. Feliz Natal e um próspero ano novo é o que eu desejo eu e toda a minha equipe da Cidade Ativa Online para todos os internautas e todos os amigos nossos. E além do mundo todo, né, Bruno? Que a gente está invadindo praticamente o mundo todo, somos pioneiro no Brasil. Então, o meio de nossos agradecimento é dessa forma, falando alguma palavra de amor, de carinho, onde que possam, que seja tão pequenininho, mas que possam entender o meu reconhecimento, o reconhecimento da minha equipe, por todos os internautas que nos acompanham. Com certeza, né, Roberto? Acho que é uma data importante, é um final de ano importante, o um mês importante aí de reflexão, né? Onde que as pessoas aí, as pessoas acabam mudando um pouco o seu espírito, né? Acaba ficando um pouco um pouco mais esperançosa, um pouco mais de amor, um pouco mais carinhosa. Acho que esse espírito é, natalino, esse espírito aí é, de final de ano, né? Acho que deveria ter todos os dias, né? Um momento aí acolhedor, né? Um momento aí bacana para passar aí com os amigos, com as, com as famílias, né? Então... Acho que deveria ter, né, ter sido assim o ano, o ano todo, né? Ter esse espírito aí natalino de, de amor, de, de compreensão, de confraternização, né? Então, eu vejo assim dessa forma, né? E agradecer também aí a todos que é, ajudaram, a todos que acompanharam né, a, a nossa TV aí desde o começo, né? Estar com nós aqui até hoje, né? Nos prestigiando, né? Então, é uma, uma, uma alegria imensa aí poder. É, é, tá aqui, né? Tá aqui na, na TV fazendo, fazendo televisão, né? Comunicando aí com, com as pessoas, né? Então, isso, isso para mim é super bacana, né? Então, ter esse retorno aí de todos também então é, é, é sensacional e conhecer pessoas aí de vários lugares, né? Ter esse intercâmbio, né? Eu, eu, eu fico aqui, né? Falando, e acaba aprendendo mais com as pessoas aí que nos manda recado, então para mim aí é um, é, um, é um prazer enorme né então só ter agradecer aí a toda a equipe aí a, a você a todos aí que é, ajudaram né ajudaram com esse projeto ajudar aí e, e acreditar né e esperamos aí que no ano que vem aí a gente volte, volte aí com as programações Normalizadas, né? E que a gente possa trazer também mais entre entretenimento, mais cultura, mais informações, né? Esperamos aí que esse próximo ano aí seja melhor, mais melhor que esse, esse ano que se passou. É verdade, a gente tem que muito agradecer. É, eu tenho um recado da Sandra aí, passa para mim aí, Bruno, que o meu monitor está meio longe. <laughs> a Sandra está dizendo aqui boa noite, Bruno, boa noite, Roberto. Roberto, eu acompanhei ontem a conjunção entre Júpiter e Saturno. Obrigado aí a toda a equipe é, por nos permitir acompanhar um momento tão especial. Obrigado. Obrigado, Sandra. Um feliz Natal, um feliz ano novo para você. Nos acompanha. Já começou a nos acompanhar sempre a gente tem que só que agradecer a sua audiência. É por isso que eu falo ao vivo, é legal, por causa disso daí. Nós falo o nome dos nossos amigos e todos, que também não tem tempo de mandar recado e a gente também não tem tempo de ler, que é muitos. e <laughs> A gente Nossa, agradece é todo de coração em nome da Sandra. Agradecemos ao Brasil todo né, pela liderança e por, por ser pioneiro no Brasil. Né? A TV online existe por causa disso, por causa do carinho, por causa do amor. Que você, Sandra, e o resto do, das pessoas têm por nós da TV Online. Somos simples, humildes, mas somos a TV Online. Com certeza. E a Manuela, se queira tá Acab que eu... Acabei de falar dela agora há pouco, né? Falando dela. Ela falou assim: obrigado pelo carinho para nós aqui de Angola, Roberto. Grande beijo, Manuela. Obrigado você pela audiência. E obrigado por compartilhar é, as fotos que a gente manda aí para os grupos de Angola. A gente tem que muito agradecer mesmo. Até o próprio presidente da República mandou uma foto para nós aí onde que eu passei para você pelo seu WhatsApp aí você depois compartilha se puder né a gente tem que agradecer e tem que dar é, a, a oportunidade de mostrar o trabalho que é realizado aí em Angola né? nós conhecemos muitas pessoas daí que se encontra aqui no Brasil na região do Braz, né e a gente teve uma amizade muito grande com os angolanos que estão aqui no Brasil e praticamente tem com você também, porque sabemos que você tem um carinho especial pela TV online. A gente está falando isso aí, gente, porque é o último final de ano, a última semana do ano e semana que vem a gente vai entrar com reprise, né Bruno? Reprise, vai ser reprise. Vai ser reprise, nós não vamos entrar ao vivo, eu vou ter que dar uma viajada, o Bruno vai ficar, provavelmente vai ficar em outro lugar também, Querendo que ele dê uma viajada também para outros lugares, não comigo para resolver algumas coisas, porque é o meu braço direito, né? Então a gente vai deixar os diretores fazendo um reprise, um reprise de algumas programações. Então, porque também a gente tem que dar um descanso por nossos internautas né, que sempre nos acompanham. Mas é de coração mesmo que eu estou falando. Eu só tenho que agradecer a vocês, internautas. É, é, Roberto, então é tem que agradecer, né? Esperamos aí que venha co coisas melhores, né? Estão chegando aí. Coisas bacanas aqui na TV, e logo, logo aí todos vai ter é, muita surpresa aqui na, na TV Online, né? Então, não só aqui no Brasil, mas também no exterior, né? Como você disse aí, Angola, Portugal, então vai ter coisas bacanas aí. Estamos invadindo a Europa, né, Bruno? Graças a Deus. <laughs> e tem um recadinho aqui da Rita de Caça, trazendo aqui boa noite, cidade ativa Online, acompanhando vocês aqui de Arujá. Ô, oh, grande Arujá, grande Rita de Cássia, muito obrigado. Um grande beijo aí, obrigado também por compartilhar com a gente aí as nossas programações. A gente só tem que agradecer. Foi uma das candidatas à vereadora mais peituda que teve em Budas que faltando 23 dias para a eleição, desistiu da eleição para apoiar o Gama GCM. Está de parabéns. Isso é um reconhecimento que a minha equipe toda sempre vai ter com você. E agradecer né, a todos aí da RB Marketing Político também. Que sim, sim. Junto é equipe grande, aí, né, Bruno? Né? Ah, teve bastante gente envolvida trabalhando, né, todos os candidatos também, né, os que ganharam, os que não, não ganharam também. Mas é, teve aí um, um projeto aí muito grande, um trabalho bonito, um trabalho aí em prol da população, né. Então foi muito bacana também de trabalhar junto aí com os pessoal aí da RB Marketing Político. Verdade. Vamos começar o jornal? Bora lá. Volta para cá, minha diretora. Eu não vou começar com nada bem. Depois de certas palavras aí, a gente tem que começar com um pouquinho do balanço daqui, um balanço dali. Então vamos lá. Em São Paulo, presos terão saída temporada no final do ano. Um total de 33.563 detentos pode ser beneficiados. A justiça autorizou a saída temporária no período de 22 de dezembro de 2020 a 5 de janeiro de 2021. De reeducandos. Re Custodiados em Presídio Paulista. Gente, eu estou falando só de São Paulo aí, hein? Vocês viram a quantidade que é? 33.563 beneficiados. Não reclamando de nada, gente. Eu não reclamo sobre isso aí, não. Polícia de Pernambuco compre 23 mandatos de prisão e suspeito de tráfico e lavagem de dinheiro em seis estados e bloqueia 514 milhões do de grupos de tráfico. A operação foi deflagrada pela Polícia Civil na manhã desta terça-feira, dia 22, em Pernambuco e outras cinco unidades da Federação. Os mandatos contra a organização foram expedida em Ferreiros, no Agreste. Na operação foram empregados 170 polícia civil entre delegados, agentes, escrivães, além de apoio da polícia civil do estado de Mato Grosso, Minas Gerais, Roraima, Rondônia, Piauí e Alagoas. 170 polícia entre delegados e tudo nessa operação aí, aonde foi. É, bloqueados 514 milhões. Deixou aí as facções aí mais pobres, hein? Casal é preso com mais de 100 tablet, tablets de droga no bairro Petrópolis, na zona sul de Manaus. O entorpecente foi apreendido em um carro. Em uma casa, um dos suspeitos tinha passagem por crime de tráfico de droga, porte ilegal de arma de fogo. Mostra aí a quantidade de droga aí, minha diretora. ROCAM, servir e proteger. Parabéns aí o pessoal da ROCAM, da Polícia Militar, pela a essa quantidade de apreensão de droga. Volta pra cá, vamos falar agora a respeito. Rio de Janeiro, o perfeito Marcelo Crivella é preso em operação da Polícia do Ministério Público do Rio de Janeiro. O empresário, Al... o empresário Rafael Alves e o delegado aposentado Fernando Moraes também foram presos. A ação é um desdobamento da Operação Hades, que investiga um, suspe... um susposto QG da Propina na Prefeitura do Rio de Janeiro. O empresário Rafael Alves é o chefe do QC de Propina na Prefeitura do Rio, disse o relator ao Ministério Público. Ele e o prefeito Marcelo Crivella. Estão entre os presos em uma ação conjunta entre a Polícia Civil e o Ministério Público do Rio de Janeiro nesta terça-feira. O Ministério Público relaciona 24 pontos que provam ligações de Marcelo Crivella com esquema criminoso. Segundo os órgãos, decisões tomadas pelo prefeito para atender a pedido de empresário Rafael Alves, que não tem cargo na prefeitura. Está na lista, além de troca de mensagem do próprio interceptadas na investigações, valor arrecadado em propina pela organização criminosa, chefiado por Crivella, chega a 50 milhões, diz Ministério Público do Rio de Janeiro. Tá aí, gente, ó, é, não é fácil não, e volta pra cá, diretora, é, ganhou a eleição aí, o prefeito aí pode não assumir, hein? parabéns ao Ministério Público, vamos ver se vai segurar mesmo, tá? Que Aquele negocinho de falar, vou prender daqui a pouco solta e assume o cargo, estamos cansados de ver isso. Então tá na hora de uma baita de uma mudança aí né? no Rio de Janeiro. E a cidade maravilhosa, ela merece o melhor. Se está tendo corrupção lá, tem que acabar. E o Ministério Público tem que fazer os seus trabalhos, né? Porque muitos lugares não faz. Então tem que fazer o seu trabalho e cumprir com a lei. Não importa, aí são 50 milhões que podia ser destinado à segurança, à saúde e à educação, que é os três focos que sempre eu falei. E outro, até para a pandemia, né? Que eu, desculpa, porque a pandemia para mim também foi uma lavagem de dinheiro, fora de sério. O Rio de Janeiro tem 24.477 mortes. Por coronavírus e passa de 407.500 casos confirmados. A média do móvel de mortes está em alta pelo sétimo dia consecutivo no estado. Tá aí, isso que eu tô falando, tá vendo? É isso aí que é complicado. Um policial civil de 49 anos de Tabuão da Serra é preso acusado de alertar o PCC sobre operações de receber propina. Entre os acusados, 12 são advogados e oito já estão presos. Aí em Taboão da Serra, um policial aí da Polícia Civil, foi. está é, sendo processado, né? Preso também, sem dúvida nenhuma, preso pelo Ministério aí, pela corregedoria aí, por causa de passar informação para o PCC. Né? A gente sabe que a situação está difícil, né meu? É complicado, né? Aqui a gente sabe que a gente faz um trabalho pensando na polícia, falando melhor. Mas tem coisa que não dá para deixar passar batido, tem que falar, né? Poxa, é complicado isso aí. Taboão da Serra começa a semana com 11 mortos e 92 novos infectados por Covid-19. Desde o início da pandemia, a cidade já registrou 10.367 casos confirmados com Covid-19. Em quatro dias foram confirmados 92 novos infectados. Em quatro dias, mais 92 pessoas pegaram o vírus, hein, gente? TRE suspende cassação e autoriza diplomação de, de Inês Santos e Hugo Prado. O juiz Manuel Pacheco Pinto Dias Marcelino do Tribunal Regional Eleitoral suspendeu a decisão do juiz Gustavo Saia da 341 Zona Eleitoral. Gente, é o que eu tinha falado. Ele fez o trabalho político maravilhoso. É, tem que, tem que ser. Ele já foi diplomado já por causa da pandemia, né? Por causa da pandemia não pode deixar a acumulação Parabéns aí ao prefeito Ney Santos e ao vice-prefeito Hugo Prado aí, porque a gente sabia. Pode entrar com o processo que for, mas se fez um trabalho bonito, o povo elegeu, vamos falar como ele que se diz, deixa o homem trabalhar, pelo amor de Deus, Embu merece o melhor. E agora eu estou com o estúdio Embu aqui e acabando a pandemia nós vamos a rua, tá? E a gente vai ver do povo mesmo. Do que, que acharam, do que, que viram tudo sobre o decorrer da carruagem, os quatro anos de mandato. A gente vai fazer uma, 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 umas reportagens maravilhosas, tá? Enquanto isso, nós não pode sair muito para a rua para ninguém ficar falando também por causa da pandemia, né? E a gente sabe que pede muito para Deus, que eu estou aqui no Ibu também, que não volte para o vermelho. Muita cidade já voltou para o vermelho, então a gente se preocupa muito com isso daí. Mulher morta facada já havia denunciado o marido por agressão e ameaça, diz polícia. A discussão entre o casal teria começado no Campo Limpo Paulista. O homem foi contido pelos filhos. Ele foi preso e alegou que esfaqueou a vítima por ciúme. Mostra aí a moça que morreu aí. Tá vendo aí, gente? Ó, mais um caso de ciúme aí, ó. Mais um homicídio aí que não é fácil, né? Bem complicado mesmo. E a gente tem que divulgar aí. Esse negócio de ciúme não vai para frente. A pessoa tem que estar junto e não com coisa de ciúme. Ciúme só atrapalha um casamento, né? Volta pra cá, diretora. Família procura por jovem de 18 anos que desapareceu em salto. De acordo com o boletim de ocorrência, o jovem desapareceu no último sábado, dia 19, no bairro Guarau. Guarau. Guarau, tá aí, ó. Quem souber a notícia desse jovem aí, por favor, entre em contato aqui com a TV online ou manda recado para a família. Eles estão super preocupados. O jovem novo, bonito, está aí, né? Volta para cá, diretora. Agora vamos conversar. Falar. Prefeito de Santos critica a decisão do Estado e pede medida mais rígida durante o Réveillon no litoral. O prefeito se posicionou após o Centro de Contingência do Coronavírus de São Paulo anunciar nesta terça-feira, dia 22 que haverá retorno da fase vermelha do plano São Paulo entre o dia 25 e 27 de dezembro e 1 e 3 de janeiro em todo o estado. Praticamente todo o litoral vai estar em vermelho, gente, por causa da pandemia, né? Santos Terá barreiras sanitárias nas festas de fim de ano. O objetivo é impedir que vans e ônibus de turismo adentram a cidade. Na véspera de Natal e do Ano Novo, no dia 24 e 31 de dezembro, barreiras sanitárias serão instaladas nos acessos à cidade de Santos. Os veículos abordados serão orientados a retornar ao município de origem. Olha, quem faz excursão para a praia, para ver queimada de fogos... Não faça isso que vocês vão perder o seu dinheiro. Por quê? Porque quem fez, quem está levando e trazendo, eles têm que cobrar o combustível. Então não tem como devolver o dinheiro. Mas os turistas que estão indo aí para ver a, o Réveillon e o Natal, lá vai fazer barreira. Já está alertado, já está alertado aqui. E já está vindo uma quantidade muito grande de polícia. Para ninguém quebrar o bloqueio. Então, praticamente do dia 24 ao dia 31, ninguém entra no litoral de Santos, né? Na Baixada Santista. Um homem é apontado como um dos líderes de tráfico no litoral de São Paulo e é preso. Prisão ocorreu em Cananéia após a polícia encontrar suspeito em embarcação. A investigação começaram quando um dos comparsa foi preso transportando grande quantidade de droga. Forte chuva provoca. Cabeça d'água e faz o rio transbordar e alegar na cidade do interior. Forte chuva atingiram a região do Vale do Ribeira na tarde de hoje. Quatro suspeitos de tráfico de droga morrem em tiroteio com a Polícia Militar em Porto de Galinhas. Segundo a PM, a equipe chegaram ao local após denúncia de uma carga de droga que seria entregue ao suspeito. Corporação disse que eles ainda foram encaminhados à unidade de saúde, mas não resistiram. Deixa eu ver os armamentos dele aí, diretora. Aí, vocês viram aí que são praticamente... Olha uma pistola, uma pistola ponto .40, .338, munição, droga, balança. Gente, aí, vai trocar tiro. Não troca tiro com a polícia, não. Parabéns à polícia militar, ao BOPE de Pernambuco. É isso aí mesmo. É, quatro CPF dado baixo aí, tá vendo? A gente tem que reclamar? Não, tem que falar a realidade. Volta para cá, diretora. Polícia Rodoviária Federal lança operação para fiscalizar rodovias durante festa de fim de ano e verão em Pernambuco. Ó, Isso daqui eu estou falando para vocês, que está indo para o Brasil todo. Ela começa a lançar fiscalização em rodovia lá na região de Pernambuco. A ação começou hoje e vai até o dia 21 de fevereiro. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, também participarão. Da iniciativa integrante de Lei Seca BPT, BP Trans, SAMU e Bombeiros. Se cuidam, gente, se vocês for viajar, porque, olha, tá quase todo mundo aí colocando barreira, hein? Se prepara. Uma parte de Minas Gerais também. É, no Triângulo Mineiro também tá proibida a entrada. Homem morre e outro é preso durante a ação da PM no recurso. Com cavo na Bahia. Submetralhadora artesanal é aprendida. O caso aconteceu nesta terça-feira na cidade de Muritiba. Policiais também aprenderam pino de cocaína, trouxa de tablet de maconha, sacos grandes com embalagem prática, ba é, balanças e revólver calibre 38. Menina submetralhadora aí, o 38 também é bonita, hein? Munições aí, droga à vontade. Parabéns à polícia de novo pelo trabalho aí, ó. Uma baita de uma metralhadora, gente. Daí provavelmente é aquela use mais antiga, 9mm, né? Causa um estouro mesmo. Então, parabéns à polícia aí pelo trabalho realizado e apreensão. Menos droga na rua para circular. Volta para cá, diretora, homem é preso na Bahia por matar filho de cinco meses, porque ele não parava de chorar. A mãe também foi detida. O caso aconteceu em Érico Cardoso. O médico contrastou a morte no hospital e avaliou que havia sinais de espancamento na cabeça, tórax e nas costas da vítima. Gente, é brincadeira. gente é uma criança de cinco meses. Um marmanjo pegar e matar a criança porque a criança está chorando. A criança já chora por duas coisas: quando está suja, feita cocô, xixi; quando está com fome ou quando está com cólica. Matar uma criança é um absurdo, né? Eu não concordo com isso, não. Agrotóxicos falsificados e rebite são apreendidos pela Polícia Rodoviária Federal em Patos, de Minas. O motorista fragado em furgão na BR-365 foi preso. Parabéns à Polícia Rodoviária Federal pelo trabalho realizado aí também, tá vendo? Um monte de droga apreendida aí. Droga falsificada ainda tem essa, hein? Em menos de um mês, mais de 130 quilos de droga são apreendidas no Vale. Do Juruá, no Acre, em uma única pressão no rio Juruá, em Porto Walter, interior do Acre, a Operação Coros tirou de circulação 120 quilos de droga. A ação foi realizada entre o dia 24 de novembro e 20 de dezembro. Parabéns à Polícia Militar, à Polícia Federal e, e aquele dali COI, COI, pessoal do COI, pessoal da elite aí da Polícia Militar de lá, tá vendo? Gente, parabéns a vocês mesmo pelo trabalho organizado e pela apreensão, é isso mesmo. Aí, aí, agora pode colocar o Bruno aí, diretora. Pode colocar o Bruno aí, que o Bruno está muito sossegado. Bruno, você viu aí, Bruno, um pouco da nossa reportagem? Hoje não entrou internacional, não, porque a gente não, não quer muito é, falar internacional, porque lá só está dando pandemia, né? Então, agora com, com, com esse novo vírus que está vindo aí, que ele está vindo mais forte. Toda a toda notícia internacional é isso daí. Então, eu queria deixar em aberto, porque as decisões que toma aqui no Brasil são os, os fortes, que são os governadores. Então, as portas provavelmente eles vão deixar aberta. Eu não concordo com isso daí. Muitos países já estão fechando os aeroportos para ninguém entrar. Mas a gente vai falar o quê, né, Bruno? é, né, Roberto? Você vê a situação, né? Você vê o quanto que a é da violência crescendo, o tráfico crescendo ainda mais. Esse final de ano, né? Tem a saidinha, né? Se não me engano, aí saiu mais de 30 mil presos. Mais de 33.500 mil quinhentos, Bruno. Aí. Mais aí de 30 mil presos né, na rua, né? Com certeza aí a metade ainda não vai voltar, né? O cara ficou aí preso aí, vai, vai fazer, que vai fazer o quê? Que quer se divertir, quer fazer alguma coisa, vai roubar aí pra passar o. É, o, o Natal, o Ano Novo, né, infelizmente, né, é a realidade aqui do Brasil, né, umas leis que não tem cabimento, até hoje eu não, não consigo entender esse tipo de lei, né, o cara rouba, mata, faz aí atrocidade aí com a sociedade e depois sai bonitinho aí no final de ano, né, então realmente aí o Brasil aí a, acaba aí, ele mesmo por si só, acaba incentivando a violência, né? Acaba incentivando aí tudo, né? Tudo que é de ruim, né, infelizmente aí é o retrato aqui do, do nosso Brasil, né? Então, e como você disse também, né? Vários lugares aí fechado, várias cidades, né? Cidades turísticas, é, é, cidades do, do litoral também, né? Estão fechando também, né? Devido aí. A, a pandemia, né, então se recomenda isso aí, é, é, ficar, é ficar em casa mesmo, né, com a família aí, com, com os amigos, né, é, passar a virada e passar esse final de ano aí, em paz, né, porque a gente sabe, né, além, além da pandemia, né, tem a questão da violência, né, dos presos que estão é, à solta, né, então a, é, recomenda se mesmo, ficar em casa aí, né, porque além da pandemia tem a violência, né, então alguma coisa pode acontecer de mal, né, infelizmente, né, então é, quem quem aí adiantou as compras né quem puder adiantar né não deixa para a última hora né para evitar aí, evitar a aglomeração evitar aí de acontecer alguma coisa de ruim né então é essa aí a análise aí do final do ano Tem um recadinho aqui a Stephanie Pereira tá dizendo aqui feliz Natal Roberto e Bruno amo todos vocês beijos quem a Stephanie Pereira. A ah, Stephanie. Oi, oh, Stephanie. Obrigado pela audiência. Stephanie, nós tomamos na campanha política aí. Nós tomamos um baita no café reforçado na casa dela, né, Bruno? Ah, <laughs> e a família dela certeza. é um amor de pessoa. Sim. Nós que amamos muito vocês pelo carinho que vocês nos deu. Com certeza. E a todos, né? muitos aí. No... dá para ler o recado de todos aqui, mas conforme vai passando aqui, a gente vai lendo os recados aqui, Roberto. E aqui no Ribeirão Preto, aqui no interior. A chuva castigando muito, de ventania, enfim, né? Tá realmente aí, tá destruindo né, as cidades, Roberto. E os córregos. É de Ribeirão Preto hoje, Bruno? Isso aqui é em Franca. É em Franca. É, é em Franca. Tá, tá, é do lado de, de Ribeirão. Sim, isso daí é a cidade, né? É o centro da cidade, pelo jeito, né? <risos> Sim. <risos> Você conseguiu aí matar a charada. Os córregos transbordaram aí durante temporal e provocar enchentes na Avenida de Franca em São Paulo, Roberto. A calhas dos córregos dos bagres e o batão não suportar o volume de chuva nessa tarde aí dessa terça-feira. Moradores registraram regiões das avenidas Elo Palermo e Doutor Ismael que estão alagadas também. Então, tá difícil aqui no interior paulista. É yeah continua. A chuva está geral também, né, Bruno? No tá. interior de São toda, Paulo. todas né? as cidades tá, tá assim, está tá vindo é, muita, é tá chovendo muito em, em tão pouco tempo, então é, começa a transbordar os bueiros, então as cidades aí não, não comportam. Então vem aquela chuva, aquela chuva bem forte e acaba aí fazendo aí alagando e fazendo a destruição e equipes aí fazem trabalho de limpeza nas ruas após temporal em Ribeirão as árvores caíram é, na segunda-feira dificultar aí o trânsito segundo aí a Somar Meteorologia foram registrados aí 40 milímetros de chuva o que causou aí os pontos de alagamentos e como vocês podem ver também os buracos nas ruas também então, o próprio tá tendo... papel derreteu que é o famoso asfalto né é, esse, esse asfalto aí que é, que é de papel, né, que é fininho aí, então não é, não é chuva aí, vem, vem uma chuva aí, então realmente aí, esses asfaltos aí não aguentam, Roberto. E continuando aqui, suspeito de roubo resistiu à prisão após bater em caminhão em, na casa da cultura de restinga. Diz aí a polícia militar, motorista foi perseguido pela polícia militar rodoviária após a ação criminosa em fazenda na zona rural de Itápolis. Ele transportava aí o trator roubado da propriedade aí na noite dessa segunda-feira. E, continuando aqui, quatro pessoas são presas, suspeitas de fazer parte de uma quadrilha em Guaíra, São Paulo. Suspeita aí usava uma ONG de fachada para lavar dinheiro, segundo as informações da polícia. Nossa. Parabéns à Polícia Civil aí em aí mais drogas aí, onde foi isso daí, Bruno? Foi em Guaíra, Guaíra. São Paulo. Guaíra. Interior. Par parabéns aí, a apreensão de droga aí tá fazendo as quantidades sair da rua, hein? Menos viciado. Sim, com certeza. E preço aí do etanol não para de subir aqui em Ribeirão Preto. O valor chega aí a R$ reais o litro aí do álcool e é a maior registrada aí na cidade. É, Bruno, é o que eu falo para você, a gente tava com com algum problema sobre isso aí alguns tempos atrás, o que aconteceu? Quando tava no meio da pandemia, nós pago o dólar tava R$ reais nós pagamos R$ 1,97 em salto. Agora por que... Aumentou desse jeito? Eu não sei, cara, eu até hoje eu não entendo. Aumentou bastante, aumentou muito, muito, muito aí, então, e não só, né, a gasolina também, a, a gasolina, o diesel aumentou bastante, é né? R$3,00 ainda, tá, <laughs> você vai em outras cidades, aí tá 3,20, tá R$3,30, realmente aí subiu muito aí o preço do combustível. Mas que é um absurdo, é, né? Muito, muito. Isso é um absurdo, Bruno Continua aqui, Roberto Trabalhador morre eletricutado durante a manutenção de rede da IFAI em São Carlos Ele estava na sexta elevatória de um caminhão Quando encostou aí na fiação e recebeu uma descarga elétrica Isso então, é um perigo nessa época aí, esses fios, né? É, ele estava faz, tá fazendo a manutenção, né? Acabou aí um descuido E acabou se acidentando e acabou falecendo e, continuando aqui, ex-diretor de compras da Prefeitura de Rio Claro é solto após cumprir prisão temporária. Valdemar Naidig Neto é um dos investigados na compra dos 4 milhões de reais em equipamentos de proteção individual feita aí pela Prefeitura. 4 milhões aí, né? Dinheiro que era pra cuidar das nossas crianças, viu? bando de vagabundos que não sei lá, viu? Isso que me revolta. Enquanto o povo sofre, eles fica desviando dinheiro. E nem agora o prefeito do Rio de Janeiro, uma cidade maravilhosa aí, sendo preso por causa de corrupção, lavagem de dinheiro, formação de quadrilha, é um absurdo cara esse Brasil. E a última notícia aqui, Roberto, grupo a a a a não. A Opa, tem a... uma bicicleta aí. Então essa bicicleta foi uma mulher, foi uma mulher de Rio Claro aí que acabou falecendo é, devido a um acidente de trânsito, um acidente de trânsito aí foi passar aí no, no cruzamento e acabou aí é, vindo a óbito, né? Então acabou só ficando aí a, a bicicleta. Nossa, que perigo, hein? E a última notícia que grupo armado assalta casa em fábrica de empresário em São Carlos. A vítima foi encapuzada e agredida aí pelos assaltantes. Ninguém foi preso e a polícia investiga o caso, né? Quando a gente vê a é dita aqui, né? Então, chega final de ano aí, o que aumenta, aumenta aí de roubos, que aumenta aí de assassinatos aí, é, é, não tem tamanho, né? É muito grande você vê o tamanho aí da, da violência, né? Então, fora aí o, o, tráfico, o tráfico de drogas, o tráfico de armas, enfim, né? Acabou sim, aumentando sim. aqui no, no Brasil, né? Uma coisa aí, uma coisa para se mudar, né? Tanta coisa... É, tanta coisa acontece aqui no nosso Brasil, né? Então a gente pede aí pro é, governador, presidente, que mude, né? Mude essa lei, né? Ninguém dá lá, ninguém explica porque essa lei existe, né? Uma lei tão antiga aí que acaba prejudicando aí a todos nós brasileiros. Então tá na hora de acabar, né? Isso daí tem que mudar, né? Eu acho que tem que eles tem que mudar isso daí. Com certeza, com certeza tem que. Que já o, o povo aí já não, não aguenta mais, né? E continuando aqui, Roberto, tem um recadinho aqui. Um recadão da Sandra aqui. Bruno e Roberto, agradeço aí a Deus pela oportunidade de conhecer. É pessoas tão especiais como vocês. Vocês carregam uma luz que se faz presente em cada ato e é notada por, peraí, notada por todas as pessoas que convivem com vocês. Que vocês continuem sendo a luz a refletir na vida de todas as pessoas que se aproximarem. Bruno, meu querido, obrigado por se tornar o sol da minha vida. Um feliz Natal para vocês e a toda a equipe aí da cidade de Volai. Obrigado, Sandra. Ô, ô, Sandra, nós não somos luzes, nós somos. É porque nós carregamos uma vela <laughs> não, nas costas. Sei... <laughs> o peso é grande. Não, né, Bruno? A dívida é grande é. e a gente acaba, a gente acaba levando esse peso nas costas. Mas a gente agradece pela palavra, eu agradeço em nome de toda a equipe, né? Que não é só eu e Bruno sozinho, se não fosse a equipe toda, o trabalho não seria realizado de forma extraordinária, como trabalhar em HD, HDMI, em 3D, não é, não é fácil aqui no Brasil com a pandemia, né? E nós estamos com a equipe toda até agora forte e firme. Mas a gente agradece pela palavra e o carinho que você tem por nós aqui da TV Online. E um grande beijo mesmo de coração. Obrigado pelas palavras, eu fico muito emocionado ter pessoas no grupo da Cidade Ativa Online, que sempre está mandando um recado bonito para nós. Não só para nós, mas para toda, tá mais de 1 milhão e 900 mil pessoas só no Brasil ver. Mas a gente está passando quase já a milhões e meio, contando no mundo todo. Eu vou fazer um, balança, um balanço na semana que vem, o Bruno vai tentar organizar isso aí com o pessoal, mas eu acho que a gente já passou de 2 milhões e meio. Porque nós aqui no Brasil nós temos 42 grupos, 1 milhão e 900. Angola e Portugal nós já chegamos aos 40 grupos lá, sem contar com audiência nos Estados Unidos, Inglaterra, Japão também, por causa do Japão Show. Mas eu acho que a gente está invadindo cada vez mais o mundo. E graças a pessoas como você, Sandra, acho que nos dá a oportunidade de mostrar o nosso trabalho, simples e humilde, mas com muito amor, isso é a realidade. Com certeza. E tem mais recado aqui: o Carlos Batista está dizendo aqui, parabéns, amigos, pela TV. Obrigado, Carlos. Carlos Batista, né? Carlos Batista. Obrigado, Carlos, pela audiência também. A gente só tem que agradecer, meu irmão. Um beijo no seu coração e um feliz Natal para você. E a Larissa Aparecida está dizendo aqui, boa noite, equipe. Boa noite, meu amor. Apareceu, é? Pensei que não ia aparecer. <laughs> tá vendo as secretárias são tudo de férias né Bruno só nós dois que tem que trabalhar né Bruno você viu a situação né já essa já, essa já saiu de férias aí já já uns, faz tempo né uns dois meses antes uns dois né? meses <laughs> não tá vendo? apareceu mais aí aí só de... tem o nome de aparecida é aí depois o pessoal reclama para mim fala que eu sou muito mal eu sou mal mesmo gente dois meses que ela não aparece para trabalhar e tá aí ó tá vendo não é brincadeira ela trabalha para caramba nós sabemos disso tá de férias aí deve estar tá viajando é... Na, conhecendo um pouco. Em Acapulco. Acapulco? Acapulco, né? Aí é. o Bruno já falou que ela está em Acapulco. Eu não sei se ela vai tá estar em Acapulco <laughs> ou Acapulco, mas ela está viajando aí, passeando um pouco, esfriando a cabeça depois da política, né? Não é fácil lidar com um grupo, é, comandar o RB Marketing Político, onde tinha, tinha, temos, né? 16 políticos, 16 lideranças fortes, né? Que a gente conseguiu mais do que imaginava para a cabeça e nós ficamos muito felizes, graças ao trabalho. Realizado também pelas secretárias. E o John Fernandes está dizendo aqui: boa noite a todos, forte abraço, Roberto. Boa noite, grande líder de Imbu das Artes, John Fernandes. A gente tem um prazer. Oh, nós devemos um café, irmão. Agora está na hora da gente tomar aquele café, que acabou as eleições, para ver se a amizade vai continuar a mesma, tá? A minha <laughs> continua, não a sua. Mas é um prazer imenso. Foi um cara que eu conheci uma vez só. Pegamos na mão, nos cumprimentamos numa reunião lá do Ney Santos e é um cara que meu grupo, minha equipe, minha TV, pode confiar bastante que é um cara de palavra. Parabéns você, parabéns pela quantidade de votos que você tirou, foi bem votado e o trabalho não para. Um grande abraço, meu irmão. É isso daí, né, Roberto? A gente aí agradece aí, né, todo o carinho aí, toda a, a compreensão, né, toda aí que assiste o nós aqui da TV, né, então é, é um carinho imenso, né, é uma, uma satisfação imensa, a gente fica muito grato aí pelo pelos todos aí que, que nos assiste né? Você vê que a gente aí de várias regiões, né? É, do Brasil todo aí, Alagoas, São Paulo, é, Minas, a Larissa aí em Acapulco, aí então a gente vê, né? A Angola também, Portugal, várias pessoas aqui nos assistindo aí, né? logo logo aí vai aumentar muito mais. É verdade, isso é a realidade, né, Bruno? A intenção do, do trabalho que a gente plantou, da semente que a gente. Com é, as frutas que nós estamos colhendo agora, são essas pessoas que nos acompanham e não nos larga a gente. e só vai aumentando. Sabe o que eu acho bonito, Bruno, na no que acontece com a gente? É esses internautas maravilhoso um passando para o outro e compartilhando. Puta, eu fico muito feliz com isso, sabe? Eles não precisava perder o tempo deles ali na frente. Já basta nos acompanhar. Mas eles isso compartilha. Isso aí que é importante. E a hora que a gente vai fazendo no grupo, muita, muitos grupos foi realizado, foi feito pelos internautas. Ah, vou fazer um grupo aqui, que nem o Alexandre RC, lá de e região. O melhor churrasco, a gente começou a brincar com ele, ele fez grupo na região para nós, ele fez grupo lá de Ribeirão Preto, onde o Bruno está para nós e nos entregou. Colocou os amigos dele, aqui é o grupo da Cidade Ativa Online, começa a participar. A gente tem que agradecer esses amigos que nós temos. Né? Então a gente tem um carinho especial por todos vocês. A gente não dá para abraçar todos por causa do Covid-19, mas a hora que acabar, eu vou falar para Bruno, ele acompanhar aí e ver se consegue abraçar esse 1 milhão e 900 mil pessoas. <laughs> o que, o que dá para fazer, né? Uma, uma coisa que a gente fazia também é pegar o nome das pessoas e fazer os agradecimentos. A gente fazia aí e falava os nomes das pessoas rapidinho, né? Pra, sim, pra sim, dar tempo, né? Então. A cada semana aí a gente fazia isso. Era bacana também. A gente pode voltar também e é, falar, a, a, falar o nome de todos. A gente também tá pedindo muito vídeo para fora do Brasil, onde que as pessoas são, para mostrar o lugar no que eles moram, né, Bruno? Daí, sim, a gente tem sim. que voltar também, que tem muita gente que pede ainda até hoje. Sim, as pessoas mandam. Ah, eu moro aqui e tal, na minha cidade. Fala um pouco da minha cidade aí. A gente acaba... É, a gente fazia, né? Fazia isso, né? Tinha vários... Sim, sim. Aí, Principalmente do, do Chile também, as pessoas aqui. Nos mandava muitos vídeos também, né? Em Portugal... Mandava também muitos vídeos, também então era muito, mu muito bacana também. A gente mostrava aí e conhecia outras cidades também. Então era, uma, era um quadro né, que a gente tinha no jornal também muito bacana e poderia voltar assim. É, vamos esperar acabar a pandemia, se Deus quiser que acabe logo. Nós vamos voltar com as programações e vamos colocar mais programações no ar também. Aí nós abrimos um espaço, Bruno, só para isso. Né? a sim, gente abre sim. espaço de meia hora aí só para falar dos recados falar da sua cidade e aproveita né a gente já coloca o boca no Tombone junto e já faz uma programação só uma, uma programação especial né uma programação é. especial é, é diferente né mostrando aí mais as pessoas e o lugar onde que elas moram e uma coisa que elas queria que mudar na, na cidade alguma ideia alguma coisa né também é bacana e... sim sim a Maíra, que é o Maíra, apareceu a Maíra. Maíra Moussa está dizendo aqui. Boa noite a todos aí da cidade de lá. É, eu esqueci de passar para a diretora a minha foto com ela do cabelo pintado. Viu? <laughs> Poxa, esqueci disso aí, mas ó, pode deixar que eu vou colocar nas programações. Ela pintou o cabelo e ficou muito bonita, viu? Ficou, ficou. Um ficou grande batendo, beijo, ficou. Maíra, o pessoal de Araquara aí, Aulê, a Jaque aí, que eles moram mais em outro lugar, que já compraram outra casa não sei aonde aí. Mas fica pouco tempo em Araraquara, eu tô sabendo disso aí, mas tudo bem. Cada um, cada um, né? Faça o que você quiser, que o seu dinheiro é seu. <laughs> você compra e mora onde você quiser. Mas eu, hoje vocês estão, eu sei que vocês estão em Araraquara, mas sempre tá na região aqui de Imbu também. Onde que eu sei que vocês comprou uma, uma chacrinha, uma casinha por aqui. Logo, logo eu vou curtir essa piscina de vocês também, tá? Oh. Obrigado, Maíra, falar pro seu pai, pra sua mãe, que eu mandei um grande beijo para você e pra Melzinha, né? A Melzinha é meu xodó. Vocês sabem disso daí, né? Ah, fala é. pra Melzinha que eu mandei um beijoca pra ela. É. E a hora que ela vir aqui, tem bala pra ela. E o Vini, tem o Vini também. Ah, esse. o Vini, tem o Vini também, é o caçador de largato. É, é o Índio, o Vini é o Índio, é, aquele cabelo é bonito caçador. danado. O homem que vai comer um coelho assado feito na fogueira dele mesmo, hein? Lá, lá, lá no sítio Aqui onde que ele comprou. Eu não vou falar onde o cara comprou o sítio, né, gente? Tem muita gente curiosa, mas deixa pra lá. <laughs> a todos aí né todos aí de Araraquara né que nos acompanha nos prestigiam né? nos assiste né e mandar um beijo também para Dona Midori também ela que sempre nos assiste a Lúcia né? a Lúcia a, Mar, a, a Marli né a todos aí né da família de é a gente tem que agradecer mesmo a a Lúcia mesmo pelo carinho que ela tem com a gente né e sem palavras só desejo um feliz Natal e um ano novo para ela com muita paz com muita luz com muito amor é isso aí, Bruno. Então é isso aí. Deixa o seu agradecimento aos nossos internautas, Bruno, que só vai voltar ano que vem. Agora só vamos voltar ano que vem, né? Mas a, gente vai, a produção aí vai colocar uns reprises, vai sim. colocar uns filmes, né? Se tiver jogo também vai colocar, então vai ter umas programações, né? Mas programação mesmo assim, é ao vivo, né? Que nem o jornal, a Polia 100%, né? A gente vai, vai encerrar, né? Pra trazer novos projetos, né? Dá pra também ficar <laughs> indo até até não parar, né? A gente precisa aí da... Dá uma planejada, né? Pra trazer Sim. aí o conteúdo novo aqui na, na nossa Mas ninguém TV. vai parar, não. São Paulo não vai parar, não. Ele vai ter que viajar pra fazer uns trabalhos pra mim, viu, gente? Não é assim que ele vai funcionar, não. Sério, <laughs> é, pra comer o tá... porquinho lá em Goiás? Pode esquecer, viu, padrinho? Ele não vai pra Goiás <laughs> comer porquinho. Vou ele ter tem que muito... avisá vou ter Ele que tem avisá muito trampo pra fazer. Só que já daqui a pouco. Já, o, o porquinho lá, o Litãozinho, já tá lá. E daqui a pouco ele já. Já vai pra brasa. Vai pra brasa. Então, e agora que infelizmente... tá faltando óleo no mercado, nós vamos lá buscar uma lata de banha pra nós, né, Bruno? Então, é, então vai. <laughs> vou ter que avisar lá pro, pro Padim, pra, pra, pra Madinha, que. <laughs> sem chance, <laughs> não, não vai dar pra ir Tem esse que ano. trabalhar, responsabilidade em primeiro lugar. <laughs> Mais um ano sem férias, mas tudo bem, né? Esperamos aí que quando tirar também, eu vou ficar um, um ano também, né? <laughs> <laughs> ah, a deixa p... seus agradecimentos aí, Bruno. Pra pagar tudo. E a Maíra colocou aí: Adoro vocês. Nós também te amamos muito. Amamos, Maíra. Maíra, você sabe disso. Então, agradecer, né, velho? Agradecer a todos os amigos, internautas, familiares, Papagaio, Coelho, enfim, né? Todos aí que nos assistem aí, né? Que. Tá, tá sempre conosco aí, nos prestigiando, nos assistindo, é, mandando recado, né? Com muito carinho. Né? Acho que esse vínculo, né? Esse vi, é, vínculo é muito bacana, né? Muito bacana aí ver uh, as pessoas assistindo, né? Então a gente acaba aí é, trocando ideia e. Fazendo, né? Fazendo uma amizade muito grande, acho que isso é mais importante, né? Não só é, pela, pela TV, né? Mas a gente vê aí que, que as pessoas né? acabam gostando né? de um, um trabalho. Né? Que a gente, sempre que eu falo aqui, a gente fala aqui com o coração, né? A gente? É, sempre fala aqui porque a gente quer o melhor, né? O que a gente quer melhor pra gente a gente quer o melhor pro nosso próximo. Né? Então é, é assim que a gente conduz a, no, a nossa TV. Então, agradecer a todos os amigos, os internautas hein? um Feliz Natal. Um, um feliz ano novo, né? Que todos possam aí é, passar bem, né? A gente sabe que muitas pessoas né, não podem fazer aquela ceia, aquela coisa, né? Muitas pessoas aí nesse estado. Mas o importante é, é ter saúde. O importante é você estar tá bem consigo mesmo, né? A partir do momento aí que a gente... É, tem a, o amor próprio tá bem com nós mesmos a gente vai conseguir aí ter um final de ano bom né vamos esquecer um pouco aí é, dos problemas vamos esquecer aí as coisas do dia a dia né que a, a, acaba atrapalhando aí a nossa cabeça né vamos um, um momento aí de agradecimento e de planejamento né que no ano que vem seja um ano melhor que esse que se passou né então só tem a agradecer é, agradecer a equipe agradecer a você a todos que é, tão junto, né? Que é uma amizade aí, uma amizade muito grande, né? Mais de 10 anos aí, juntos, né? Um aí aturando o outro, né? Então é, a gente vê que, que é, é, um, é uma satisfação enorme, né? É, trabalhar, trabalhar do seu lado, ter além, além de trabalhar e é ter como amigo, né? Então só tenho que agradecer aí é, por tudo que a gente passou junto, por tudo que você me, me ensinou, né? Então, eu tenho tudo guardado aqui dentro de mim, né? E com, com certeza aí, essa amizade aí é, não é de agora e vai ser aí pela enter, eternidade aí do, é, do mundo, né? A gente pode passar aí várias encarnações, vários planetas e com certeza a gente vai estar tá junto fazendo um, um trabalho bom, fazendo aí uma amizade muito grande, né? Então eu só tenho a agradecer aí a você e a todos. Eu que agradeço você. A gente chama você de velho, eu chamo <laughs> você de velho porque eu sei que você é meu pai. Você sempre me aconselha, é um amigo que nunca me deixou é, de lado, sem as palavras. E mais um ano que se passou. Nossas discussões nunca foram adiante, mas é uma amizade verdadeira, é um carinho especial. Que temo um pelo outro respeito. Isso é muito importante. Sim. Porque aqui na TV online, sempre eu falo para todo mundo, você é meu braço direito. Quando eu faço uma coisa, você fala não dá certo, eu sigo o seu conselho também. Mas é um prazer imenso ter você, cara. Você não sabe o tanto. Gente, é ao vivo, me desculpa, mas esse moleque aí é uma parada. Então, como ele sempre falou, eu tenho que agradecer a esse Bruno Delúcio que o menino Jesus ilumine o Natal com a esperança dos dias melhores. E momentos especiais em sua vida também, Bruno. Que ele ilumine a sua família, para que jamais esqueça que a compreensão é a base de tudo. Que nesse Natal seja mais do que uma festa, seja a celebração, o recomeço cheio de paz e amor entre os homens de boa vontade que nem você é. Além de tudo, você tem um coração imenso, cara. Você não sabe o tanto. Mas... Feliz Natal, feliz ano novo, volta, sai de Ribeirão Preto e volta para cá, que aqui a gente conversa mais. Pode deixar. Boa noite a todos, fique com Deus e até o ano que vem, se Deus nos permitir. Nossa vida hoje é política. Se eu tô vestindo essa camisa, aqui, ela é política, porque eu pago imposto dela e é caro. Um dos maiores impostos do mundo é o imposto do Brasil. Não perca de terça a sexta às 19 horas Jornal A Voz do Mundo. Notícias do Brasil e do Mundo aqui na cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Esse é o primeiro programa que foi dedicado somente, mostrando somente o meu trabalho. Eu agradeço mais uma vez essa oportunidade. <laughs> Nós estamos recebendo hoje um convidado bastante especial, que é e pintura em gesso. Ela serve como uma arte terapia, viu, pessoal? Deus vai realizar os teus sonhos. na viola, a mulher namoradeira eu passo por em embora Amanheceu, pode ir embora, olha que já tem o Uber te esperando lá fora. Inveja me a nossa tudo em mim. Então me abraça forte, cheia de maniais, toda bem rosa. Muito obrigado, que Deus abençoe TV online Olá pessoal, todos os domingos Às 10 horas, não percam o Japão Show Aqui na Cidade Ativa Online A nossa TV online Minna-sama, konnichiwa Japan Show Presenter no Mari desu Itsumo arigatou gozaimasu Kachira no Cidade Ativa Online dewa Maishu, michiobi no asa Juji ni, nama hosou de Minna-sama e Japan Show o Otadoke shite orimasu 次第でしば, Olá, eu sou a Luana e quero te convidar para conhecer e acompanhar o programa Saúde Ativa, onde a gente fala de saúde de uma forma integral. Então, vem com a gente entender a saúde de um jeito diferente e aprender a usar. Esse entendimento no nosso dia a dia. Nós somos abandonados. Tomar vergonha e olhar mais pelas pessoas. Panela, uma panela, que é uma de vergonha. Até para andar de pé, você vai ter que pagar. O meu vizinho tomou até um tiro na perna. A gente tem que buscar os nossos direitos. É como um cavalo que tem dois donos que morre de fome. Tatos maior do que alguns gatos que tem pelo bairro aí, né? Cadê os vereadores? Cadê o prefeito? Como eu falei pra vocês, é liderança do bairro, sem dúvida nenhuma.